Do you want to know? Well, I've been thinking about you. Hello, peoples! Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Por cá, amores, graças ao sócio Deus, trabalhando, crochetando por cá bastante. E eu desejo de coração que vocês também estejam bem. Afinal, é sobre isso. Esse é o nosso estilo das fortes corajosas. Gratidão no peito e fé conectada lá em cima. Amém, amores? Então, só vamos, bora decolar o foguete, dando início a esse vídeo com vocês. Você que não me conhece porque chegou no castelo agora, muito prazer, eu sou a Leoa e sejam todos bem-vindos ao meu castelo. E hoje, meus amores, nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês uma produção de lindezas. Então aqui, meus amores, foi utilizado esses tons lindos de rosa. Eu trago esse aberto, que foi o que eu utilizei aqui nos tapetes, e esse aqui eu trago fechadinho, que tá lá pela sala, o que foi utilizado, tá, nos tapetes, que é na mesma cor, na mesma marca. Também foi agregado aqui Cru Premium. E aqui, meus amores, eu utilizei o Pink, que tem esse tom lindo, vibrante, incrível. Também foi utilizado Rosa. E o Cru Premium, que eu não gosto, eu amo, né? A proposta aqui do Cru da Dorta, que é alvejado, bem clarinho. E aqui, meus amores, são barbantes, ordem 6, produtos, qualidade da marca Barbantes Dorta. E para você que deseja comprar materiais direto de fábrica para conseguir ótimos preços nos seus barbantes, a Leoa deixa na descrição do vídeo o contato e o link de atendimento da fábrica Barbantes Dorta. Combinado? Let's go simbora então. Meus amores, aqui esses materiais são materiais novos, né? E ainda me sobrou aqui essas quantidades que dá para estar trabalhando novas produção de lindezas. E esse vai continuar aqui fechadinho, amores, porque eu tenho bastante, tá? Rosa em material aberto, que tá lá pela sala, mas dependendo, muda um pouquinho as tonalidades, mesmo sendo a mesma marca, né? Às vezes tem mudança de lote, então eu sempre vou analisando os materiais abertos pra tá aproveitando, né? Mas quando preciso, aí a gente abre um material novo. Let's go, meus amores. Aqui eu vou estar pesando a produção de lindezas que acabou de sair do forninho e eu ainda não pesei. Eu vou pegar a balança e eu já volto por cá rapidinho com vocês. Prontinho, amores, a balança ela tá por cá, zeradinha, e eu vou pesar aqui a minha produção de lindezas para conferir e compartilhar com vocês o meu resultado, né, de peso gasto com materiais nessa linda produção. Amores, vou estar colocando na balança um tapete. E por cá, ele ficou pesando 319 gramas. Agora, eu vou estar pesando o outro tapete. E ele ficou pesando 318 gramas.
Tivemos nessa produção de lindezas uma caixinha de surpresa que é uma diferença mínima de uma graminha no resultado de peso gasto com materiais. E agora, meus amores, eu vou pesar a produção completa com os dois tapetes na balança. E por cá, amores, nessa produção, a Leoa Brava gastou com materiais em barbantes, fios, ordem 6, 636 gramas. Os meus tapetes, no modelo mais lindo da vida, o algodão doce, que é um modelo econômico, bastante lucrativo, mas eles estão ficando pesados, robustos, porque nas medidas ficou com medidas maravilhosas, que no decorrer aqui do nosso vídeo Leoa Flix, blog de crochê, eu vou informar tudo certinho para vocês. Tô trabalhando com nova versão, um pouquinho diferente, né? Na aula que temos por cá no canal, no Castelo, a aula, o passo a passo certinho da Leoa Brava ensinando para vocês o jeitinho que eu trabalho, confecciono a lindeza no modelo algodão doce. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo, amores, o link da videoaula para vocês que chegou por cá no Castelo agora e ainda não viu. E aí, claro, você acompanha, se gostar, trabalhem, confeccionem bastante lindezas no modelo algodão doce, mais vendido, que é um modelo, amores, que faz o maior sucesso. Pelo menos por cá no Castelo, na boutique, a Leoa Brava vende muito, né? Essa lindeza de modelo. E eu desejo de coração que vocês também vendam muito, tá? Através de produzir aí as lindezas de vocês, através da aula que foi feita com muito amor e carinho. Foi a minha primeira videoaula por cá no canal, no Castelo, compartilhando com vocês. Ensinando, né? O jeitinho que a Leoa Brava trabalha, confecciona. Esse lindo modelo, o algodão doce. Combinado? Let's go simbora, então. Meus amores, agora eu vou virar o celular, vou organizar por cá a mesa do Castelo, para mostrar para vocês de pertinho, em detalhes, esses tapetes delicados que ficou umas lindezas, a coisa mais linda da vida. Eu desejo de coração que vocês estejam acompanhando e gostando e continuem me fazendo companhia até o final do nosso vídeo Leoa Flix, blog de crochê. Que vocês acompanhem aí tudo de pertinho, em detalhes. Combinado? Então só vamos, bora decolar o foguete? Let's go! Vamos se inspirar em coisa linda, coisa maravilhosa, amores. Prontinho, meus amores, já arrumei por cá a minha produção de lindezas com esses tapetes no modelo mais lindo da vida, o algodão doce, que foi trabalhado com essa linda combinação. Amores, olha que lindeza que ficou, né? Esse tapete, que eu vou mostrar a primeiro momento um tapete, já já eu mostro os dois abertinhos. Então, amores, por cá eu estou apaixonada, encantada por esses tapetes que ficou umas lindezas, e é sobre isso. Eu não gosto, eu amo a lindeza de modelo algodão doce e eu amo linda combinação em tons de rosa. Não sei vocês se gostaram, mas é sobre isso. Para quem é dessas, assim como a Leoa Brava, não gosta
Ama, Rosa? Eu acredito, amores, que é sobre isso. Não tem como não se apaixonar. Esses tapetes, na minha percepção, eles ficaram muito meigos, delicados, tanto no modelo e na combinação, que aqui, né, é uma fofura ter trabalhado assim, desse jeitinho. E eu, como falei para vocês, amores, sou suspeita. Tô por cá apaixonada, encantada mesmo. Eu amei o resultado. Amores, aqui é um pedido de uma rainha cliente que foi trabalhado no modelo algodão doce, nessa nova versão, um pouquinho diferente na aula, né? Que na aula eu inicio com 39 correntinhas e nessa versão eu estou por cá trabalhando, dando início com 33 correntinhas. Então eu fico na base do tapete com um total de 5 bloquinhos de 4 pontos altos. Após é trabalhado aqui repetições, né, nas bases. Então eu trabalhei aqui um total de 4 carreiras com o pink, 2 carreiras com rosa, 3 carreiras com o cru. E aí eu não gosto, eu amo trabalhar 2 carreiras de pontos altos em volta de todo o tapete. E na segunda carreira, eu trabalho aqui pegando os pontos altos da carreira de baixo, pegando por trás, para ter aqui esse acabamento. Essa nervurinha que eu acho uma lindeza, a coisa mais linda da vida. E aqui, meus amores, foi trabalhado as 2 carreiras de pontos altos, uma no rosa, que ainda faz parte aqui da base do tapete, e a outra carreira que foi trabalhado aqui no pink, ela é para estar trabalhando, né? O bico de acabamento. Então, ela já faz parte aqui desse bico de acabamento, que me dá aqui um total no bico de acabamento de 5 carreiras. É um bico de acabamento infinito, né? Mas que o resultado é maravilhindo. Fica uma lindeza, uma fofura. O tapete trabalhado com essa lindeza de bico de acabamento. E aqui, meus amores, ficou assim. Essa lindeza, a coisa mais linda da vida. Amores, essa linda combinação, no momento de estar trabalhando a distribuição, a composição de cores, é uma inspiração que eu não gosto, eu amo estar trabalhando, né, com esse modelo e também nas combinação assim, desse jeitinho, eu tenho no meu catálogo, no meu portfólio, no Castelo da Leoa, no Instagram, algumas propostas bem parecidas, né, que eu acho realmente tendo a percepção que fica, né, muito meigos, delicados os tapetes trabalhados assim, até mesmo agregando aqui o cru juntamente às outras cores. Então, no meu catálogo, no meu portfólio, eu tenho lá lindas inspirações no modelo algodão doce, com várias propostas de lindas combinação, que é um modelo que eu não gosto, eu amo estar trabalhando com ele, que ele é muito fácil, rápido de confeccionar e o resultado fica, né, a coisa mais linda da vida. Sabendo combinar, harmonizar as cores maravilhindas, o resultado fica incrível. Então, para você que ainda não segue, não acompanha a Leoa Brava com o Castelo lá no Instagram, amores, aí na descrição do vídeo tem o meu IG, o meu link do meu Instagram. Você clicando no link, você vai ser redirecionada e aí você segue e acompanha a Leoa Brava com o Castelo no Instagram
para você conferir também de pertinho em detalhes as fotinhas lindas das lindezas no modelo algodão doce, com lindas combinação, e tem muitas outras lindas inspiração para o que vocês gostarem. E aqui, meus amores, nessa nova versão, eu tô amando, né, as medidas, tá? Eu vou abrir aqui o outro tapete para informar para vocês as medidas. Prontinho, meus amores. Já abri aqui a outra lindeza de tapete para vocês verem os dois, né? Abertinhos, que ficou umas lindezas, a coisa mais linda da vida. Amores, para você que gostou e deseja estar se inspirando, fica à vontade, bata o seu print maravilhindo. Para você estar se inspirando, ou até mesmo, né, estar enviando para suas clientes como linda inspiração. Quem sabe as suas clientes gostam e adquirem sob lindas encomendas com vocês. Combinado? Let's go embora então. Enquanto isso, eu vou informar as medidas, que nessa nova versão eles também ficam com medidas maravilhosas. Amores, trabalhando assim, desse jeitinho, os tapetes medem 70 centímetros de comprimento por 50 centímetros de largura, o que é uma ótima proposta no modelo, na linda combinação, nas medidas. Por cá, como eu falei, tô apaixonada, encantada. Eu amei o resultado. E aqui, meus amores, é um pedido de uma rainha cliente. Então, meu valor de venda nesse modelo, eu vendo a R$ 49,90, R$ 50. É claro, meus amores, que por cá no Castelo, na boutique da Leoa, na grande maioria das vendas, é no atacado para revenda. Então, esse pedido é de uma cliente que ela é crocheteira, amor do feito à mão, tá? Então, ela vai estar revendendo. Então, esse é o meu cenário, a minha realidade, está trabalhando, produzindo lindezas de tapetes e vendendo no atacado para revenda para outras crocheteiras, amores do feito à mão. E é sobre isso, amores. A Leoa Braba já falou por cá bastante. O nosso vídeo vlog de crochê Leoa Flix de hoje foi esse. Eu desejo de coração que vocês tenham gostado. Se gostou, ainda não deixou o meu like maravilhoso no vídeo? Amores, deixa o meu like. Se puder, deixa também aí no campo de comentários sua opinião, seu carinho, a sua participação. Eu fico muito feliz em perceber que vocês acompanham e gostam. E eu agradeço de coração a sua companhia, o seu carinho, a sua participação. Meus amores, eu vou ficando por aqui. Até o nosso próximo encontro. Que Deus abençoe grandiosamente a vida de cada uma de vocês. Fiquem com Deus e um grande beijo a todos, amores.